17, 29 anos, o Celso Marcos, o Alisson, o Gustavo e o Guilherme. Pelas baterias aqui, o líder foi o Celso, e é ele que está em uma primeira colocação. Celso Mieres, lá de baixo, mandando seguir pelo primeiro gol, Marcos Santos. Sensacional a bateria, na terceira colocação, da Alisson Denis e São José dos Campos, o Celso Mieres, na primeira colocação da Liga Meia Cruzeiro. Campeonato Jacarezinho de Cross. Primeiro GP pela unidade, a gente vai então de Cruzeiro.